That's right. Okay. Father, thank you. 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 Holy Spirit. Okay? Okay? Então, voltamos, please. Eu sei que alguns estavam desconectados. E voltamos aqui a nos conectar. Voltamos aqui a nos conectar. Please. Conecte e faça partilha. Para que possamos continuar com o nosso culto. Eu dizia que... o irmão Zeca já entrou. A irmã Leia já entrou. Faça partilha. Faça partilha. A irmã Cláudia já entrou. A irmã Lina já entrou. O irmão Delmar já entrou. A Carlota também entrou. É bom assim. Quando as pessoas estão prestando atenção. Houve um despiste aqui. O nosso computador não estava a carregar. Então não foi visto. Então assim estamos a tentar levantar as nossas máquinas de novo. Para que possamos fazer o que Deus quer. Então faça a conexão rápido. Para eu poder continuar com o culto. A segunda parte, para que eu possa falar a palavra do Senhor. We thank you, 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 we thank you. That's right, that's right, that's right, that's right. Então vamos continuar com este culto nosso. Eu dizia princípios da ordem. Com a promessa de bênção. Princípios da ordem. Quer dizer que eu dizia. Volto para trás. Dizia que a gente. Há pessoas que cultuam o Senhor só pela fé. Buscam o Senhor só pela fé. Aceitam a Deus só pela fé. E não têm habilidade da noção das coisas como Deus as estabeleceu. Daí que mesmo com a fé, mesmo com a sua fé, a pessoa não será abençoada, não verá a operação de Deus. Por quê? Porque a fé não é fé antes que a pessoa entenda o que Deus, o como Deus colocou as coisas em ordem. Há pessoas que pensam que têm fé, mas não têm fé porque ainda não sabem de como as coisas foram estabelecidas por Deus em ordem. No dia que a pessoa vai saber, vai negar Deus, ou vai desmentir, ou vai se sentir subjugado, vai se sentir sufocado por Deus. Porque a pessoa diz que tem fé, mas a tal fé não é baseada no que Deus colocou, nos princípios, na ordem estabelecida de como se deve viver, ou de como se deve fazer as coisas. No momento que aquela pessoa diz que eu creio no Senhor, Deus é meu Deus, naquele neofetismo, falei de neofetismo aqui, é que o fumaleni kakutwisisa nikutivashilo, ele acha que sabe que é a cor, chama-se neofetismo. A fé que a pessoa professa, a fé que a pessoa diz que tem, não é fé verdadeira, porque a fé é baseada, a tal fé sem conhecimento, é baseada numa emoção de crer. Não em saber do que Deus colocou e admiti-las, aceitar as coisas de como Deus as colocou. Então, o tipo de fé que a pessoa tem sem conhecimento da palavra, não é fé genuína, não é fé verdadeira. No dia que a pessoa vai passar a saber as ordens, os princípios ordenados por Deus, a pessoa pode tomar uma outra decisão de não aceitar seguir Deus. É a razão pela qual que no começo, quando as pessoas se entregam a Cristo, são emocionadas com prazer, toda vontade de seguir Cristo, por não conhecer as pisadas, os passos que a pessoa deve pisar. Ao andar do tempo, quando Cristo começa a exigir a pessoa para que saiba como se vive, saiba como se comporta, tem que se limitar nisto, mas aquilo, as mesmas pessoas que antes estavam emocionadas começam a mudar a forma de sentir Deus. E começam algumas a recuarem para trás. E as outras que tiveram habilidade de entender o que é que foi estabelecido por Deus para o seu bem, são
essas pessoas que disseram não, duro ou como não, duro como não, fácil como não, eu já entendi que isto aqui é um princípio de ordem de Deus para quando eu executá-la, essa ordem, esse princípio, para que tudo me vá bem. Daí já a fé da pessoa com conhecimento, a fé da pessoa com a noção da matéria, a fé da pessoa com a convicção no, na direção de Deus, não é uma fé pequena, é uma fé grande. Porque primeiro a pessoa sobe da ordem, sobe do que Deus quer. E mesmo assim, depois de ter analisado e descobrir que isto não é algo normal, não é fácil, a pessoa assumiu, aceitou, disse, eu vou viver por isto, eu vou viver com esta palavra, eu vou aceitar esta forma de Deus. Esse tipo de fé é o tipo de fé que gera milagre. Então, há princípios da ordem com promessa, que não é preciso que a pessoa ore, não é preciso que a pessoa expulse demônio, não é preciso que a pessoa peça a bênção. Quando obedecer esses princípios de ordem com a promessa, por exemplo, o outro princípio que eu ensinava num dos domingos aqui, é honrar os pais, honrar os pais. A Bíblia diz que honre aos seus pais para que te vá bem na terra, para que tenha dias prolongados na terra. Nikalisima batshele kube kutomela welita antsisiwa misabeni fita kufambela kwatsi. Aqui já não se fala de oração para que Deus te abençoe por ser filho de alguém. Estou a falar, não ore para que Deus te abençoe por ser filho de João ou por ser filho de Matias. Vá ao teu pai, faça o bem, ore. Honrar é dar valor. Respeite. Saiba se colocar no lugar de filho com respeito. Então, Deus por si já libera a bênção para um tipo de comportamento de honrar que Deus estabeleceu. Sim, Paulo! Não precisa que a pessoa faça ginástica de orar na área de ser filho para ser abençoado por seus pais. Mas precisa de fazer o sacrifício de honrar. Quando já honra, começa a liberação. Deus libera a bênção. Deus libera anos. Deus libera a proteção. Isso chama-se princípios da ordem. Masunguno yanao. Masunguno yamaendelo. Quando a pessoa diz, eu creio no Senhor, Deus é fiel, Deus é bom, ele não mente, ele não muda, e depois não conhece os princípios da ordem. Quando já se chega onde Deus diz, olha, faça as coisas dessa maneira, a pessoa se ofende, ou a pessoa recua. A maioria das pessoas cristãs são derrotadas aqui. É não conhecer os princípios da ordem, ou conhecendo-las, mas não consegue segui-las. É não conhecer os princípios da ordem, mas alguns conhecendo-las, vai sentir uma bênção pelas ilhas, lá de suas leis, e Jeová. Mas o que lhes causa problemas é que não se seguem os princípios da ordem, porque pensam que não é muito fácil. O fácil é pedir. O fácil é expulsar o demônio. O fácil é pedir aconselhamento. O fácil é subir montanha em oração. O fácil é jejuar e expulsar feitiçaria. Na lógica de muitos cristãos, pensam que tudo isso resolve. Eu quero dizer a verdade. Nada resolve mais do que princípios da ordem. Um cristão verdadeiro não é guiado só pela fé. Deve ser guiado pela fé nos princípios da ordem. Não é uma fé nula. Fé nula é uma fé sem princípios. É uma fé sem bases. É uma fé sem conhecimentos. É uma fé sem entendimento da palavra. Chama-se fé nula. Manhau. Kufumela kamanhau. É quando a pessoa acredita que Deus é seu Deus, mas sem conhecer os caminhos de como Deus os estabeleceu. Esse tipo de fé is the nothing. Não é nada. Não produz milagre, não produz a bênção, não produz a cura, não produz a vitória, porque não está baseada no que Deus estabeleceu. Então, existe princípios da ordem da promessa. Primeiro é união, segundo é entendimento, terceiro é cooperação. Por exemplo, a união, se não existir numa família, não existir numa igreja, não existir numa empresa, não existir num casamento, não existir no grupo de jogadores, numa equipe de jogadores, basta não haver união,
Não importa se são talentosos, não importa se são estrelas, não importa se jogam bonitos, não importa se a empresa tem máquinas, não importa se o país tem ouro, prata, petróleo, não importa se uma família tem intelectuais, basta não existir união. Esta família não será nada. Até pode começar bem cada um com seu esforço. Essa igreja não vai ser nada. Pode começar bem cada um com sua capacidade, com a sua intelectualidade, com o seu desejo ardente de fazer melhor. Se não haver união aqui, a força e a capacidade de um será o combate para o outro. Ou, na falta da união de uma equipe de jogadores, equipe de louvor, equipe de pregadores, equipe de uma empresa, equipe de uma nação de liderança governamental, equipe de uma família. Muni muno atrisa ku kota kakwe ku chofa lomu yena yakako angali kona lomu nwana yakako. Quer dizer que habilidade boa sem união, faz com que haja aqui nós chamamos de acidentes emocionais, acidentes emocionais. Quando numa família não há união, há acidentes emocionais. Tingozi, tamatuelo. Cada um é acidentado pelo outro. Porque não estão unidos. Então, por não estar unidos, cada um com a sua capacidade, com o seu conhecimento, com o seu dinheiro, com as suas condições, fará tudo que o outro não imagina, que o outro não concorda. E não vai precisar de fazer em concordância, porque não há união. Aonde não há união, as pessoas se ferem, as pessoas não se cuidam, as pessoas não se respeitam, as pessoas não se abençoam. O princípio da ordem com promessa que estou falando nesta noite, o primeiro é a união. Quem salta a ordem da união não chega a lado nenhum. Por isso que às vezes Deus, para fazer milagre acontecer, Deus ele nos ensina acerca dos membros do corpo. Ele diz que o nosso corpo tem membros, mas não são todos o mesmo membro. O mesmo corpo tem dedos, tem cabeça, tem orelhas, tem boca, tem pés. O corpo de uma pessoa não se chama membro, chama-se corpo, formado pelos membros, que estão unidos para executarem na ordem. A ordem aqui. Os membros seguem a ordem, não há desordem. A minha cabeça, se pensar para que eu pegue microfone, a cabeça vai pensar, mas as mãos têm que aceitar, deve aceitar. As mãos quando recusam o que a cabeça pensa, mesmo a cabeça querendo executar o que está a pensar, o que é boa coisa, as mãos por não aceitar a ordem da cooperação, união. Ainda estou falando de união. Antes que a pessoa coopere, deve haver união. Tuanano. Quando há união numa família, você há de ver, a família sempre terá uma força que não acaba. A família sempre terá uma paz que não acaba. A família sempre terá um futuro maior. Até os netos, mesmo os que ainda estão nas gravidezes, que não foram nascidos. Quando a família vive debaixo de um princípio de união, antes que se nasça, os filhos estão nas barrigas das mães, já nascem abençoados, porque o espírito que está pairando nos que vivem nesta família é o espírito da união. É uma ordem estabelecida por Deus, união. O segundo princípio é cooperação. Quando há cooperação, quando se coopera, quando há cooperação na união, cada um faz o necessário, cada um faz o que é preciso, cada um entende o que é preciso, cada um se esforça para colocar as coisas em comum, cada um usa da sua capacidade para colocar no mesmo lugar aquilo que vai funcionar para muitas pessoas. Chama-se cooperação. Numa família onde não há cooperação, cada um faz aquilo que beneficia a si próprio. Numa empresa onde não há cooperação, cada um faz para o ganho próprio. Por que hoje em dia as empresas caem? Por que hoje em dia a economia cai? Por que hoje em dia os ministérios caem? Por que hoje em dia os casados se separam, se traem e a pobreza entra? Por falta da cooperação.
Não é preciso muita oração onde há cooperação. Quando há cooperação, um entende o que é que o outro precisa antes que o outro suba o altar para orar. Quando há cooperação numa casa, numa empresa, numa equipe de futebol ou numa equipe qualquer, as pessoas comunicam-se por sentimentos e comunicam-se por ações. Há quem já entendeu e foi realizar no outro aquilo que já percebeu. Não precisa que alguém seja empurrado, seja insistido, seja forçado a fazer coisa. A comunicação de sentimentos, a comunicação de visões, a comunicação de entendimento, a comunicação de ações. A cooperação traz bênção sem que haja muita guerra. Vou dar um exemplo. Quando se joga no campo de futebol, é cooperação aquilo. Não importa quem joga melhor, cada um tem o seu limite, que deve fazer a bola chegar no outro. Há aqueles que não podem ser os avançados aqui. Mesmo querendo, não podem ser os avançados na cooperação. Tem que ser defesa. Awashi lava que apeta golo, até apeta golo. E logo o avançado apeta golo. Aí logo apeta golo. O defesa vai meter o golo quando o avançado meter o golo. E vai se alegrar quando for o outro avançado a meter o golo. Porque não pode ser ele saindo do lugar da defesa para lutar com seus adversários, até ser ele a meter o golo, para ser sabido que é o João que meteu o golo. Isso não é cooperação. Ele tem que passar a bola para o médio que está no meio. O que está no meio passa a bola para quem está perto da baliza do avançado. A cooperação não é, não há divergência na cooperação. Não há competição na cooperação. Não há ódio e inveja na cooperação. Uma família que coopera quando um compra carro, o outro aplaude. Uma família que coopera quando o outro casa, o outro gosta. Uma família que coopera quando o outro compra o terreno, o outro apoia. Uma família que não tem cooperação, quando o outro faz algo melhor, o outro se ofende. Uma nação que não tem cooperação, quando o outro sobe na cadeira, outros caem. Quando o outro entra na obra do Senhor, outros ficam ofendidos, outros se revoltam. Uma igreja sem cooperação, irmãos de fé sem cooperação, quando o outro é abençoado, o outro enjoa-se. Por falta da obediência desses princípios, não há bênçãos em muitas áreas da vida do povo de Deus. Cooperação chama bênção. É o que aconteceu, aconteceu no dia em que o Moisés subiu para orar. Subiu o monte para orar. Orou desde manhã até a tarde, com mãos levantadas. Então, quando as mãos de Moisés se enfraqueciam, vinham os dois servos. Pegavam suas mãos e levantavam as mãos. E quando levantavam as mãos na oração lá no monte, a equipe que tinha pego a espada na guerra, a unção de Deus ia sobre aquela equipe que lutava com a espada. Mas quem orava para Deus era uma unção. Era um homem que estava no monte, que não estava lá na guerra física. A cooperação faz isto. O homem de Deus subiu ao monte para orar. Quem pegou era um outro homem, eram outros homens, pegaram a espada e começaram a lutar, começaram a guerrear. Quando tentavam guerrear, enquanto as mãos de Moisés se enfraqueciam, eles eram derrotados. Quando se aperceberam que estamos sendo vencidos, não fizeram esforço lá para vencer. Duas pessoas saíram de lá, vieram segurar as mãos de quem estava a orar. Estão vendo o que é cooperação? Não quiseram ser vistos, que são os lutadores maiores. Entenderam que há uma graça de Deus quando Moisés ora no monte, de forma que Deus nos capacita a nós para lutarmos sem nos cansar, esquivarmos o inimigo sem nos matar. Matarmos o inimigo como se fosse matarmos uma galinha, por causa da unção de quem está orando no monte. Quando se sentiam enfraquecidos, eles olhavam para o monte,
viam que as mãos de Moisés estão enfraquecidas. Então eles pararam alguns de lutar, subiram ao monte, pegaram as mãos dos braços de Moisés, levantaram. Quando Moisés levantava as mãos, em sinal de autoridade e poder de Deus, orando, a unção de Deus disse, Deus é muito estranho. Ouçam-me, Deus é muito estranho. Mas como que Deus vai deixar o povo morrer porque Moisés não levantou as mãos? Deus queria ensinar a cooperação. Deus não é Deus que abençoa pessoas sem saber cooperar. Se quem, a quem está me ouvindo aqui, se alguém não sabe cooperar, escreva no chão, você não vai chegar a lado nenhum. Não vai chegar a lado nenhum. Cooperar é fazer com que as coisas se completem, entrando a sua força, mesmo não acontecendo as coisas para você. Cooperar é sentir-se bem quando você faz o necessário para que as coisas de uma outra pessoa andem. Cooperar é preencher o seu lugar e fazer com que o outro viva melhor por causa de você que preencheu ali. Cooperar é empurrar uma parte que você, sem você, não pode essa parte estar completa. Quando não empurramos a nossa parte como deve ser, não há parte nossa que Deus vai mandar alguém para empurrar. Quando não cooperamos para que as coisas aconteçam, há uma outra pessoa que não vai cooperar para o que Deus quer fazer para nós. Daí que, quando não há cooperação, quando não se obedece o princípio da cooperação, e as pessoas lutam cada um para fazer o que acha, aquilo que gosta, aquilo que sente, aquilo que pensa, aquilo que entende, nunca será abençoado. O espírito da cooperação vem do espírito da união. E depois entra no meio o entendimento. Entendimento é quando as pessoas se compreendem. União é outra coisa. Entendimento é quando as pessoas conseguem entender a causa. Eu entender sem que alguém me faça fazer coisas pelo esforço e persistência. Eu entendo por que tenho que fazer isto. Então, quando as pessoas fazem as coisas pelo entendimento, as pessoas não se cansam, não se ofendem. Deixa eu dar este princípio, esta explicação. Se alguém anda a distância daqui para Maracuena a pé, com entendimento por que está a andar a pé, e o que é que vai ganhar lá ao andar a pé? Logicamente que a pessoa vai andar a pé. E não vai se sentir a sofrer porque já entendeu o valor do que lhe espera. E a importância de andar a pé. O porquê que tem que andar a pé? Porque o que está a fazer de andar a pé é pequeno. A relação de que vai apanhar aonde vai. Então, o entendimento é preciso aonde existe a união, aonde existe a cooperação. São três princípios. Princípio de saber estar em união. Antoanano. União entoanano. Entendimento cutuicissa. União entoanano. Pessoas que estão unidas. São pessoas que sabem comungar, sabem conviver, sabem resolver os seus problemas, sabem se perdoar e se amar. Quando a igreja for assim, quando uma família for assim, quando um país for assim, quando um amigo com seu amigo for assim, estão unidos, a união, ela é a mistura de pessoas diferentes. E de visões diferentes. E de destinos diferentes. Se unem. Para fazer o que? Cooperarem. Cooperando é cada um fazer o que é preciso para o outro. Na cooperação não é bom haver egoísmo. Egoísmo é quando as pessoas puxam para si. Quando alguém luta para ser ele a ganhar nessa cooperação. Quando luta para ser ele a sobressair nessa cooperação. Chama-se egoísmo. Macuanga. Quando há egoísmo na cooperação, há ofensa, há traição. Por isso eu estou falando para cada um de vocês. Se saltarmos esses três princípios da ordem de Deus, não há nada.
Pessoa pode ler a Bíblia, pessoa pode orar muito, se não sabe viver em união, não sabe viver em cooperação e não sabe viver em entendimento, não há nada. Porque entendimento é a capacidade de entender a causa, o porquê que eu tenho que viver assim, o porquê que o meu irmão não pode sofrer, o porquê que a igreja não pode padecer necessidade enquanto eu trabalho, o porquê que a minha família não pode ser uma família zombada enquanto estou no meio, o porquê que eu não posso responder mal por mal, o porquê que eu não posso roubar coisa de dono. Chama-se understanding. O entendimento, quando não existe numa pessoa, não pode cooperar bem. Em outros momentos vai fazer coisas erradas e não vai saber que está errando, porque não entende. Em outros momentos vai deixar de fazer o que devia fazer, porque não entende. Em outros momentos vai destruir o que deveria construir, porque não entende. Existem pessoas que querem viver bem na família, mas o que lhes falta é o entendimento. Não estou a falar de entendimento de duas pessoas que se entendem. Estou a falar de entendimento que a pessoa deve ter na causa. Entendimento da causa. Entendimento do assunto. Entendimento da área. Entendimento da reação das pessoas. Entendimento do porquê que a pessoa precisa de cooperar. E cooperar com o entendimento no que está a cooperar. Se um pai de uma família acorda de manhã, tira o seu dinheiro, deixa em casa para poderem fazer refeições, deve fazer com entendimento, não se sentirá a sofrer. Se não fazer com entendimento daquela causa que está a tomar, em outro momento vai começar a reclamar, porque não entende porque é que ele tem que deixar o dinheiro. O não entender já vai levantar problemas na mentalidade dessa pessoa. Uma esposa para ser fiel, um homem para ser fiel ao seu parceiro, deve fazer com entendimento, porque o entendimento é que lhe diz o porquê que você deve ser fiel. Se a pessoa não tem o entendimento, vai fazer murmurando, porque não está a entender o como é que isso funciona e porquê que ele tem que fazer aquilo. Por não entender, vai fazer murmurando, sofrendo. Toda pessoa que faz o que faz, sem entender a causa, não faz com prazer, não faz com respeito, não faz com a paz no coração. Não faz, porque não entende. Outros momentos as pessoas se encontram a sofrer numa área em que não deveriam sofrer. São a sofrer porque estão fazendo coisa numa área por não ter entendimento ou não com entendimento. Então, quando a pessoa faz algo sem entendimento, em outro momento há questionamentos que se levantam. Há sentimento que se levanta. Há pensamento que questiona a pessoa. Mas o que você está fazendo? Vai ganhar o quê? Por não entender a pessoa. Aquelas perguntas tornam uma perturbação que lhe fará pensar que não está a fazer o correto. Deveria deixar de fazer. Então, precisa-se. Nós precisamos de estar baseados nesses princípios aqui de ordem. Primeiro é a união. Segundo é a cooperação. Terceiro é o entendimento. Eu não estou a ensinar a expulsão de demônios aqui. Não estou a ensinar profecias. Não estou a ensinar a libertação. Estou a ensinar princípios que abrem portas. Porque às vezes em muitos cristãos, muitas pessoas que sofrem, estão saltando princípios. Só isso só. Muitas pessoas estão em problemas hoje em dia. Saltam princípios. Agora vamos ver as características. As características de uma pessoa que precisa de viver, são atributos. A pessoa que tem que ver em união, entendimento e cooperação deve ser humilde, tem que viver, ser respeitoso e ser fiel. Uma pessoa que aceita viver na união, na cooperação e no entendimento, primeiro, deve ser humilde, porque esses atributos aqui são componentes estabelecidos por Deus no espírito da pessoa, para habilitar a pessoa para ser sensível de viver em união. Aonde não há humildade, quando a pessoa não é humilde, não aceita a união, não aceita a cooperação,
Não aceita o entendimento da causa. Só quer manifestar a sua soberba, o seu orgulho. Para a pessoa ser uma pessoa que sabe viver em união, em cooperação, entendimento, deve ter três atributos. Que é, primeiro, a humildade. A humildade é um espírito de reconhecimento da minha dependência dos outros. Não sou tudo, depende dos outros. Os outros também podem ser dependentes de mim. Então eu preciso de ir abaixo, aceitar a opinião dos outros, aceitar as capacidades que os outros têm, aceitar aprender com os outros, aceitar a repressão dos outros, aceitar a ideia dos outros. Quando não há essa humildade, pessoas sofrem. Pessoas sofrem porque o orgulhoso não quer cooperar com ninguém. Mesmo não sabendo tudo, não vai aceitar com que seja mostrado, seja repreendido, seja ensinado e seja levantado por outros. Quantas pessoas que eu apanhei, papás grandes, papás. Há um senhor que veio ter comigo, era um ministro, que no passado lá. Primeiramente era um chefe, era um PCA de uma empresa famosa, não vou falar aqui, senão vocês vão saber logo quem é a pessoa. O cargo dele acabou. Perdeu os contratos, tinham sido assinados lá. Expiraram, quando expiraram, ele ainda tinha aquela ilusão de ser um grande. O sotaque do seu português, a forma de andar. Sempre quando chegava onde havia pessoas, se isolava. Porque desde há muito tempo, lá no passado, lá, aprendeu que ele é grande. E ser grande não precisa de vir onde tem pessoas, porque senão vão lhe sujar, vão lhe considerar que ele também é pequeno. Na lógica dele de orgulho. Pensava que onde há gente normal, ele não pode estar lá, porque senão será visto como normal. Chegou o tempo em que esse trabalho que tinha acabou. Aquela posição, as patências grandes caíram. E quando caíram, começou a viver do zero. Acabou o dinheiro, entraram problemas, as mulheres dele lhe traíram, as crianças foram viajando, cada um foi andar a vida no outro país, esqueceram o papá. Aí a vida voltou no zero. Então, no belo dia, tentou se abrir para poder receber ajuda. Ou ouvi a forma de falar. Soberba em primeiro lugar, é o que eu vi lá. Yeah. E o espírito da competência, de se achar que é competente para ser venerado e ser honrado, mas não tem nada. Essa competência não está a funcionar. Essa honra que adquiriu lá, que ele construiu, de que ele é maior, já não lhe dá nada. Agora, para ele se levantar, deveria descer. Deveria ir aonde tem pessoas pequenas, que são pequenas na aparência, são grandes na capacidade. Chegando lá, as pessoas iam o reconhecer como quem precisa de ajuda, iam lhe encaixar na capacidade que ele tem para fazer os trabalhos que ele pode. Mas o que lhe atormentava é que ele não queria ir na gente pequena. Não queria descer para pessoas normais. Sempre queria procurar os que estão no nível maior, que estão lá na posição de execução de ordens, para poder se comunicar com ele. Mas ele já não tinha essa capacidade de se comunicar com gente maior. O orgulho lhe fez com que ninguém cooperasse com ele. E ele mesmo não sabia cooperar com os que tinham a sua solução. E lhe deixaram sofrer, conhecendo no passado que esse era boss. Agora não é boss, já é um rei. E quando eu lhe mostrei qual é o problema dele, é onde ele conseguiu entender, o entendimento já. É onde ele conseguiu entender que a forma dele, psicologicamente, de entender as coisas que está a tentar solucionar, quem está a estragar era ele mesmo. Haviam pessoas grandes, mas que eram pequenas na aparência, que podiam lhe ajudar esse senhor. E conheceu esse senhor aqui. Não lhe ajudava porque ele tinha colocado um limite de ver as coisas. Ele pensava que tudo que ele percebia era total. Não havia mais outra forma de outra pessoa de perceber o que deve ser percebido. Existem problemas de falta de humildade. É o que limita a união, é o que limita a cooperação, é o que limita o entendimento.
No momento que as pessoas querem viver a união, querem viver o entendimento e a cooperação, deve haver um atributo, matsamelo, um caráter de humildade. Quando há humildade, você mesmo sabendo muita coisa, você não apresenta a sua capacidade, você apresenta o valor que os outros têm. A importância que os outros carregam, não a importância que eu tenho. Então, esse é o primeiro atributo. O segundo atributo é o respeito. Para haver a união, haver cooperação, haver entendimento, tem que haver respeito. Respeito é saber considerar. Saber dar a consideração a quem merece a consideração, ou a toda pessoa, ser humana. Ser humano. Quando há respeito, você sempre luta para dar a consideração às pessoas no que são. Poderá surgir alguém que não merece respeito, mas quem tem respeito não atribui a ninguém aquilo que ele se faz. Ele se faz. Atribui aquilo que ele lhe considera. Uma pessoa pode aparecer à sua frente, tu que está me assistir, se comportar de uma maneira errada. Mas se você tem respeito, tu não vais lhe considerar como um maluco. Tu vais lhe considerar como alguém que está precisando de ajuda, respeitando a pessoa. Não vai lhe devolver, lhe atribuir a tolice pela tolice. Então, quando há respeito, a forma de lidar, a forma de cuidar, de cooperar, a forma de atender, a forma de se entender, a forma de comungar na união, sempre haverá tranquilidade. Porque o respeito é uma das naturezas que muitas vezes acalma os problemas das emoções. Ok? O respeito é uma das naturezas que acalma as emoções que estão no nível alto. Emoções são tocadas, emoções são ofendidas, emoções se exageram, emoções às vezes se levantam-se e alguém acordou nesse dia, não está bem, fala mal. Quem tem respeito? A calma, a forma de corresponder, de responder à pessoa que um dia não está bem emocionalmente, ele chega à calma, ele chega à bafa, ele chega, fala com respeito. O terceiro atributo é a fidelidade. Kutsembeka Shangan. Estou a terminar. Pois vamos ler o Salmo 133. A fidelidade é quando a pessoa jura no seu íntimo para ser fiel, para ser sincero, para ser honesto, para ser leal. Tudo isso juntando chama-se fidelidade. Honestidade, sinceridade, transparência. Mas o que? Lealidade. Logo se passa. Chama-se fidelidade. Quando uma pessoa é fiel, é transparente. Quando uma pessoa é fiel, é leal. Quando uma pessoa é fiel, ele não transgride o combinado. Não mata a palavra que foi combinada. Não deixa de cumprir com o que ele disse que ia cumprir. É fiel essa pessoa. Então, na ausência da fidelidade, existem pessoas que não chegam ao destino, porque não vão cooperar como eles prometeram, e não cooperam como são competentes, com capacidade para cooperar numa área. Então, aí começa o espírito da infidelidade. O que deveria Deus lhe dar a essa pessoa por cooperar, não cooperou, porque é infiel. É infiel. E nessa infidelidade não apanha aquilo que Deus tinha prometido que a pessoa receberia, fazendo aquilo que são princípios da ordem. Salmos 133 está aqui. Tipo Salmo 133 está aqui. Como é bom e agradável que o povo de Deus. Ei, a minha tradução é muito séria. Aí na sua tradução está escrito irmãos. Mas quando somos irmãos, somos o povo de Deus, por sermos irmãos.
Como é bom e agradável que o povo de Deus viva unido. Estás a ouvir? Como se todos fossem irmãos. É como o azeite, é como o azeite perfumado sobre a cabeça de Arão. Arão era sacerdote. Que desce pelas suas barbas e pela gola do seu manto sacerdotal. É como o orvalho do Monte Hermon. Orvalho é aquela cacimba. É aquela caída de neve. É como se fosse o orvalho no monte de Hermon. Ou do monte do Hermon. Que cai sobre os montes de Sião. Pois é em Sião que o Senhor Deus dá sua bênção, a vida para sempre. Qual é bom quando os irmãos vivem em união? Quando o povo de Deus vive em união. Please, aprenda a viver em união. Aprenda a saber cooperar. Saber cooperar é saber fazer o que é bom para que aconteça bem para os outros, ou aconteça o bem para o comum. Há que cooperar para ajudar o outro. Há que cooperar para o nosso bem. São duas formas de cooperar. Sempre o ser humano passa por isto. Há tempo que nós vamos ter que cooperar para o bem do outro. Não somos nós que vamos ganhar esse bem. Mas há tempo que devemos cooperar, porque é para o nosso bem todos. Quando você não coopera, você não pertence ao grupo dos abençoados. Deus não libera esta bênção para quem não sabe cooperar. Estou a ver, estou a cooperar agora. Agora estou a cooperar, daqui a pouco vou orar. Mas estou a cooperar com alguém que está precisando dessa oração. Estou a cooperar assim. Vou orar, alguém será curado. Vou orar, alguém vai vencer. Estou a cooperar com a minha oração. No que o Senhor me deu como graça ungido para orar para as pessoas serem curadas. Estou a cooperar. Estou a cooperar. Se eu dizer, como que eu vou sofrer aqui orando para as pessoas se eu não estou doente? Então, naquilo que eu deveria cooperar para agradar o Senhor, para ser benefício de alguém, não vou fazer, mas também Deus não vai me abençoar por não ter cooperado para o bem dos outros. É assim mesmo que a maioria perde bênção, lutando pelas orações. Luta pelas orações, luta pelo jejum, às vezes luta por pedir aconselhamento, muda de igreja para igreja. Somente não sabem cooperar, fazer o que é necessário que ele faça, vendo, sabendo que eu posso fazer para o bem do outro ou para o nosso bem. E a pessoa não faz. Aquela porta que Deus queria abrir. Aquela porta que Deus queria abrir. Aquela unção que Deus queria dar. Aquela habilidade, até visões. Deus não dá porque a pessoa não quer cooperar. Sabiam que Deus dá capacidade quando alguém coopera? Deus dá capacidade quando alguém coopera. Deus nunca vai mandar uma unção maior a uma pessoa que não quer fazer um papel de cooperador. Por exemplo, quando um jogador está no campo de futebol, sempre terá talentos e os seus talentos vão funcionar quando eles aceitar fazer como a regra do jogo funciona. É assim como a cooperação chama milagre, chama bênção. É assim como o entendimento da palavra, o entendimento da causa, o entendimento do assunto, de como deve se viver, é dessa forma que chama bênção. Todo cristão que não entende o que faz não vai fazer permanentemente. Todo povo, todo filho, toda pessoa que faz algo sem entender o que está a fazer, em outro momento isso lhe custará vida. Ou vai lhe custar morte. Ou vai lhe custar uma perca de salvação. Ou vai lhe custar uma blasfema com a sua boca, porque vai falar coisas que não são boas, porque não entende do que está a fazer, mas está a fazer. Primeiro tem que haver entendimento. Entender o que eu estou a fazer. Por que estou a fazer? Para que estou a fazer?
Quando a pessoa tem entendimento, mesmo algo sendo difícil, não lhe torna difícil. Mesmo algo sendo pesado, não lhe torna pesado. Porque já entende o why. Por quê? Vamos dar um exemplo. Alguém acorda de manhã às 5 horas, vai para o serviço. Tem que ter entendimento, porque tem que trabalhar. Se a pessoa não tem entendimento, vai murmurar. Oh, outros estão a dormir, eu estou a trabalhar. Quando eu recebo o final do mês, só comer todos eles, eu é que trabalho sozinho. Tem que ter entendimento. Qual é a minha posição? Por que é que tem que ser eu a trabalhar? Quando a pessoa tem o entendimento, já sabe que não há sofrimento. É a lei, é a ordem das coisas como Deus estabeleceu. Tudo que nós fazemos com entendimento na palavra, entendimento correto, entendimento da causa, nós temos capacidade de fazer mesmo sendo difícil. Mas quando uma pessoa quer fazer algo que não entende, vai surgir-lhe pensamentos, vai surgir-lhe perguntas, vai surgir cansaço, até vai pedir que alguém lhe troque. Porque não está a entender por quê. Por exemplo, Deus foi falar com Arão. Deus primeiro falou com Moisés. Moisés, vai para onde? Sabia que Deus não queria Arão? Não era o plano de Deus pegar Arão para ir com Moisés lá. Foi por falta do entendimento de Moisés, até que Deus foi pegar o Arão. Por isso que quando Moisés morreu, Arão não foi o sucessor. Porque Arão não estava no plano de Deus. Por causa dessa falta de entendimento de Moisés, quando Deus disse vai para o Egito, Moisés começou a murmurar: quem sou eu? Quem sou eu? Quem sou eu? E se não aceitar o faraó? E se eles recusarem? Mas eu sou gago. Deus viu que senão o Moisés vai estragar os meus planos por falta do entendimento. Não entendia quem era Deus. Se ele tivesse entendido quem era Deus, logo teria aceito. Para não estragar os planos de Deus, teve que Moisés ser aconselhado por Deus o seguinte: vai levar o teu irmão. Vai levar o teu irmão Arão. Vai levar o Arão. Pega o seu Arão aí. Então você será um Deus como se fosse Deus. Ele vai ser como um profeta, para ele conseguir falar, porque ele fala fluidamente. Ele não gagueja. Mas não é porque Deus tinha dito a Moisés que eu não vou te levar sozinho, porque você você é gago. Deus não disse que não dava a você, Moisés, porque você é gago. O entendimento falto, a falta do entendimento de Moisés, fez Deus mexer com Arão. Teve que levar um Arão, para Arão ser intérprete daquilo que Deus falava através de Moisés. Mas quando chegou o tempo de Moisés sair com o povo do Egito, morreu Arão pelo caminho. Já não era mais necessário Arão. Não era necessário Arão, porque Arão só funcionou lá no lugar de guerra. Está vendo? Quando às vezes não entendemos, chega o momento que Deus faz as coisas de uma outra maneira. Deus faz as coisas de uma outra maneira. Não da maneira como ele queria fazer. Faz às vezes de uma outra maneira na nossa mente, na nossa capacidade compreensível. Não de como ele queria fazer. Isso acontece quando alguém faz algo ou quer algo sem entendimento. Acaba Deus não fazendo as coisas com a pessoa de como Deus queria fazer com a pessoa. Quando morreu Arão, entrou lá como sucessor o Josué. Mas deveria ser Arão. Deveria ser Arão o sucessor, porque também o Moisés não entendeu. Levaram uma pessoa alheia para ser alguém para ajudar a guerra, ajudar a profecia, ajudar a interpretação. Quando acabou o tempo dele, teve que morrer pelo caminho antes de chegar em Canaã. Dali do deserto para Canaã, Deus trouxe alguém que foi chamado Josué. Entrou lá no meio. Então, há momentos quando nós não temos entendimento, podemos matar coisas. Podemos mudar o nosso destino para um destino errado, por falta do entendimento do que estamos a fazer e por que estamos a fazer e como que deveríamos fazer. Vou te falar uma outra coisa que também que criou problemas. Miriam ficou com lepra por não entender quem era Moisés na presença deles. Levaram Moisés em forma de familiar. Começou Moisés a ser um pão de bate-boca da Miriam com Arão. Veja Arão foi levado para vir
profetizar aqui. Está a deixar de profetizar. Está a começar a ser fofoqueiro. Está a ver quando pessoas fazem coisas, não entende? Era para ouvir de Moisés o que falar quando abrisse a boca. Agora estão a abrir a boca a qualquer momento sem ouvir Moisés. Começou a fofocar. Começaram a falar mal de Moisés com a sua esposa. Quando alguém faz coisas sem entendimento, cai nisso aqui. Começou fofoca, até que Deus ficou ofendido. Chamou uma reunião. Chamou Moisés, chamou Miriam, chamou Arão numa tenda. Ficou revoltado Deus até que bateu a Miriam com lepra. Ficou leprosa Miriam. Por que a Miriam ficou leprosa? Ficou leprosa porque não entendia acerca de como deve se lidar com o homem de Deus. Pegaram a mentalidade humana, familiaridade. Começaram a lidar as coisas espirituais com a mente da familiaridade. Falta do entendimento pode trazer problemas e consequências, até estragar as coisas boas que Deus queria fazer. Começaram a fofocar ali. Estão a ver a esposa de Moisés. Moisés falhou, não teria casado com aquela mulher ali. Mas Deus que escolheu Moisés. Será que Deus conseguia lhe falar a Moisés que essa mulher não te merece? Porque não entendiam eles como deveriam lidar com a obra do Senhor. Deixaram de lidar com a obra do Senhor como deve ser. Começaram a fofoca. É assim como a maioria das pessoas não chega ao lado nenhum. Quando não tem entendimento. Estou falando de entendimento. The understanding, spirit of understanding. A moia wa kutwisisa. Loko ni moia kutwisisa, swilo swo vulavula la ka emiehleketo ni la moyeni la. Swi ku dyasa kuta leswi hi leswi. Cuida isso assim, não fala isto, não pensa isto, repreenda isso. Isso vai te prejudicar, anda assim, cultua assim, coopera assim. O entendimento te alveja. Ele te faz você ver como as coisas devem ser bem levadas. O entendimento te traz a noção do que e por que você tem que fazer isto e dessa forma. Uma pessoa que serve ao Senhor sem entendimento, constrói a família sem entendimento, nasce filho sem entendimento, faz trabalho sem entendimento, vai para a escola sem entendimento, quer ser empresário, não tem entendimento, quer ser pastor, não tem entendimento. Escreva, one day, esta pessoa vai entrar em problemas por aquilo que, através daquilo que essa pessoa está fazendo. Isso não falha. A pessoa vai entrar em problemas. Muitos reclamam agora pela relação aonde entrou, pelo relacionamento que se meteu nele. Reclamam. Mas é a própria pessoa que entrou lá. Está reclamando por quê? Porque em outro momento entrou lá sem entendimento. Só agora. É agora que está a amanhecer um pouco. É agora que está a entender que, olha, se tivesse começado assim, não teria acontecido isto. Só agora que está a vir um pouco o entendimento. É para talvez se eu tivesse feito assim, não haveria isto. No começo não havia entendimento, aqui havia emoção. Outros, alguns nem têm entendimento até agora. Estão a destruir aquilo que eles tentam construir por falta de entendimento. Entendimento do quê? Não é entendimento das pessoas. Entendimento da causa, do assunto que você está a levar. Se tu não entendes, não compreende como isto tem que ser levado. Como? De que forma? Por quê? Aqui corre o risco de viver uma vida de problemas desnecessários. Então, a fidelidade faz uma pessoa fazer as coisas de forma correta, fiel. Falamos que amanhã vamos fazer isto. Quando chega o amanhã, a pessoa faz. Quando não consegue fazer, fala por que não conseguiu fazer. A pessoa é fiel. Então, Deus quer trazer bênçãos a cada um de nós, a partir da cabeça até as orlas. O que são? Do maior, quando fala da cabeça até as orlas do sacerdote, está a falar da posição maior, de alguém grande, até o seguir, até o pequeno. Deus quer abençoar todos, segundo a hierarquia. Se for uma igreja, Deus quer abençoar a partir do líder, os liderados, cooperadores, os pastores, evangelistas, servos, obreiros, obreiras, até que entra pela primeira vez. Basta que se entenda que devemos viver em união, viver em cooperando, viver em entendimento.
Até aquele que entra hoje na igreja apanha um grupo de pessoas com entendimento, unidos, cooperando. Como que não pode ser abençoado? Eu sempre ensinei aqui no Ministério Atos Apóstolos que não pode haver amizade humana, amizade nos princípios humanos. Por quê? Porque amizades nos princípios humanos altera a cooperação no espírito, ou altera a cooperação verdadeira exigida por Deus. Amizade da consciência humana, consciência natural, altera a cooperação exigida por Deus como irmãos na fé. Amizade, quando são amigos, deixam de pensar no que Deus diz, pensam no que eles se conhecem, entendem ou acham. Pronto, o espírito foi morto ali. Não vai se ouvir o espírito, não vai se entender o que Deus quer. E por fim não vai acontecer o que devia acontecer. E por fim a espiritualidade macongela yabana. Amatisi ntoto, amatisi nkateko, sakatiri moya. Já não está funcionando a cooperação dos espirituais. Está funcionando a cooperação dos amigos. Por exemplo, você manda duas pessoas para orar numa casa. Presta atenção, vou te falar esse exemplo. Duas pessoas que você manda sendo amigos, que se habituaram e se habituaram na amizade humana, uma amizade natural de pessoa só para pessoa, porque se gostaram, se habituaram. Aonde chegar, aonde vão? Na carne, conversando coisas da carne, conversando conversas naturais, enquanto estão numa viagem missionária, estão num tempo de guerra, estão numa viagem de oração, não vão falar pelo caminho uma conversa espiritual, porque não é o que está falando, está pairando dentro das suas visões. Dentro das suas visões está pairando uma amizade humana. Mas como é que essa amizade deve governar se nós não viemos para a amizade? Como é que alguém chega numa igreja, apanha que há fofoqueiros enquanto vieram para cultuar? Como que numa igreja entra, apanha pessoas que não querem ser mandado por ninguém, porque enquanto vieram para servir e cooperar? É porque está faltando entendimento nessas pessoas, ou porque não tem o espírito da cooperação, não sabe o que fazer e como fazer no que é necessário. Não sabe. E por não saber, pode estranhar o que o profeta ensina. Pode estranhar o que o profeta ensina, porque não vieram com esse princípio. Vieram pensando que de como se vive lá no bairro, de como se vive lá na vizinhança, de que não há ninguém que não pode falar, cada um pode falar a qualquer momento. Quando chega na obra do Senhor, mesmo com a sua palavra para falar, vamos ouvir por Deus se você pode falar ou não pode falar. Isso já limita-nos a fazer as coisas sem entendimento. Então, nós acabamos ouvindo a palavra, entendendo que não se brinca com coisas de Deus. Não se fala quando se quer. Não se faz o que se quer. Se faz o que Deus quer, com entendimento, para fazer na diligência. Quer dizer, no prazer, no querer. Basta a pessoa entender, vai fazer corretamente. Mas aqueles não entendem, até hoje murmuram. Ei, naquela igreja ali, você saúda alguém, te saúda uma vez, não conversa muito. Sim, se não viemos para conversas, viemos para cultuar. Os que já entenderam, fazem isso. Haja sistema de Deus, haja sistema de Deus. Se o Espírito não está me falando nada, como que vamos entoar conversas aqui? Se não viemos para conversar, não viemos para falar de nossa família aqui, viemos para ouvir o que Deus tem para nós através do servo de Deus. Então vamos ficar na intercessão à espera que Deus libere uma palavra. Ouvimos a palavra, vamos sair, vamos para casa. Vamos nos encontrar no mercado, vamos nos encontrar no serviço, vamos nos encontrar lá na nossa zona, vamos conversar. Não aqui, na casa, na obra do Senhor. Entendimento cria uma vedação. Entendimento cria aquilo que nós chamamos de environment. Environment é como se fosse um ambiente, uma atmosfera, um tipo de espírito criado que você por si se protegeu. Você por si se protegeu. Se você não cria esse environment, não cria essa atmosfera, esse ambiente, você se faz vulnerável. Vai passar uma pessoa que não tem respeito, vai te apanhar, você também sem entendimento, sem saber cooperar bem, vai te contaminar a falta de respeito.
Vai vir alguém com espírito de mentira e vem te apanhar ali com toda a emoção. Você é tão emocionado na carne porque se encontrou com o irmão que são amigos. E a pessoa vai te contaminar problemas ou demônios. Quando que você vai descobrir que você está caindo, está sendo atacado, está fazendo coisa errada? Quando? É preciso que quando tens um entendimento, saiba, quando estou na casa do Senhor, a servir, como é que tem que ser? Quando estou no serviço, como é que tem que ser? Quando eu estou na minha casa, como é que tem que ser? Cada área é área. Então, o entendimento te capacita de saber lidar com cada área. O entendimento faz você entender o que faço, por que faço, qualquer faço, como, quando. O entendimento, quando uma pessoa tem entendimento, mesmo quando é para ler a Bíblia na sua casa, não lê a Bíblia, porque não tem entendimento o que vai apanhar lendo. Lendo a Bíblia, a pessoa não se vê a viver, se vê a sofrer. Quando não tem entendimento, quando a pessoa lê a Bíblia, se vê a sofrer, começa a sentir-se muito pesado. Ei, essas páginas são muitas. Ei, até no mani minhembete. Ei, aniguente mina. Aí aquela. You see? Quando a pessoa chega a esse nível, não entende que a sua vida depende da palavra que Deus falou. E por não entender que o que vai viver, o que a pessoa vai viver, não estando ligado com a palavra, estará a trair maldição. A pessoa não sabe. A pessoa não sabe que se viver sem estar baseado no que a Bíblia diz, estará a puxar problemas, estará a cavar uma cova que vai entrar sozinho lá. Não sabe, pessoal. Pensa que nada, já que ler a Bíblia é difícil, então, opa, é de ler amanhã, vou deixar isto. Já pinça. Por falta do entendimento, está a deixar de sustentar a sua alma e vai ser fraca a pessoa daqui a pouco. Vamos lá já para guerrear contra espíritos, não tem como. Vamos lá para resistir contra o pecado, não tem como, porque não está cheio. Já cancelou a alimentação, já cancelou a sustentabilidade, já angati pameli, porque angati isso não está com jales. Ambiche carrata com sija, tem que usitile. Mesmo sendo difícil ler a Bíblia, quem tem o entendimento vai se esforçar, vai ler a palavra, porque aquilo vai depender da sua jornada, vai depender da sua firmeza, vai depender do seu destino, vai depender da sua decisão. Mesmo ser difícil, quem tem entendimento lê. Quem tem entendimento dobra o joelho e ora. Porque sabe, se eu não orar, essa pequena graça, esse pequeno fogo vai esgotar. Quem não tem entendimento, acaba uma semana, acaba um mês, não ora, não lê a Bíblia, está toda hora nas redes sociais. Quem não tem entendimento, não tira o tempo para estar num lugar fechado, buscar o Senhor. Toda hora está a comer, toda hora está a distrair, todo momento. Isso acontece quando há falta do entendimento da causa do que a pessoa está a tentar viver. Não tem entendimento da causa. Não tem entendimento, não sabe, não entende o que está fazendo. E só vai fazer aquilo que achar. O livro de Salmos 133. Diz que quão é bom. Quão é bom quando os irmãos vivem a união. É como se fosse o óleo. É a unção esta. The anointing to blessing. Anointing to bless. Quando a unção entra. Não entra quando a pessoa pede a unção. Listen to me. Listen to me. A unção não vem nas pessoas quando pede. Eu não sei se vou falar hoje, mas vou concluir no domingo, se Deus me permitir. A unção não vem nas pessoas quando elas pedem a unção. A unção é condicionada, é preparada o ambiente para a unção descer sozinha. Deus, quando vê uma pessoa a se condicionar, a se preparar, a lidar com o seu caráter primeiro, Deus se faz obrigado a descer uma porção na pessoa. Deus se faz obrigado, se faz insistido, ele por si se obriga a descer algo sobrenatural num prato, num vaso que está em ordem. Muitos pedem a unção, mas não estão em ordem. Não sabe cooperar, não sabe ver a união, não tem entendimento. Por isso Deus não dá mesmo a pessoa pedindo. O Senhor abençoe a cada um de vocês em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu oro para que esta palavra seja plantada e germine em cada coração aqui presente.
Em nome do Senhor Jesus Cristo, assim como a palavra promete, o Senhor promete que a bênção cairá sobre a cabeça até as orlas das vestes. Que está falando a partir do maior até o pequeno. Em nome do Senhor Jesus Cristo, em toda área, a partir desta noite, quem precisava de entrar e ouvir esta palavra, para poder se posicionar na união, se posicionar no entendimento, se posicionar na cooperação, que o Senhor te levante na parte da união, para que viva unido, o espírito da união te cubra, o espírito de cooperação como alguém que será cooperador para fazer os outros melhor, te levante nessa cooperação, o espírito do entendimento, o espírito da união esteja sobre você, em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu declaro agora que a habilidade da humildade, a habilidade do respeito, a habilidade da fidelidade, seja a sua porção, seja o seu espírito, seja o seu caráter, em nome do Senhor Jesus Cristo. As bênçãos maiores preparadas por Deus, que não estavam te alcançando, porque faltava um entendimento numa área, que o Senhor te abra os olhos, te dê ao entendimento necessário, na área espiritual, na área sentimental, na área financeira profissional, na área social estudantil, em quais os engaca, o espírito do entendimento te possua, o espírito do entendimento te possua, as habilidades extra de Deus em você, em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu cancelo essa cegueira, eu cancelo essa limitação, eu cancelo essa maldição, eu cancelo qualquer barreira, para que tu possa subir para outro nível, em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu declaro sobre você nesta noite abertura do novo tempo, abertura da nova página, abertura da nova dimensão maior de Deus, ao sol sobrenatural que descia do sacerdote, desça sobre você nesta noite, desça sobre a tua alma, desça sobre o teu coração, desça sobre o seu corpo, desça sobre a sua alma. Receba a habilidade divina, receba a mudança maior, receba a bênção maior, receba a grandeza do alto. In the name of Jesus, eu declaro nesta noite, aquele que está conectado neste culto, que aquilo que aconteceu com essa pessoa, do nível pequeno, sem entendimento, sem bênção, sem vitória, seja cancelado isso agora. Comece uma nova história nesta pessoa. Comece a maturidade, comece a prática da palavra, comece o caminhar diferente, como alguém que está sendo direcionado pela verdade e poder, em nome do Senhor Jesus. Eu oro e declaro bênçãos e bênçãos para a glória do Senhor. Não desista. Não desista. Tudo aquilo que Deus nos ensina através desta palavra, não jogue fora. Não seja cristão emocionado que luta só para acreditar no Deus sem conhecer os princípios da ordem. O que é que Deus quer? O que é que Deus não quer? Como tem que fazer? Adoro. É por causa disso que quando muitos começam bem, não terminam bem. Não terminam bem por quê? Porque entram em coisas sem entendimento e acabam cometendo torpezas e se atropelam por si na caminhada. Por falta do entendimento, ou porque não querem cooperar, ou porque não têm união, ou porque não são conhecedores da verdade. Hoje em dia recebemos mensagens todos os dias. Pessoas estão lutando no lar, pessoas estão se ofendendo, pessoas não estão em paz, porque não entendem da área em que entraram. E por não entender da área onde entraram, não sabe como resolver os seus próprios problemas. Não sabe. Cada um só manifesta a emoção. Cada um manifesta aquilo que acha. Não aquilo que é o padrão daquilo que Deus estabeleceu. Quando uma pessoa manifesta o que acha, manifesta sentimento de emoção. Não manifesta princípio. Falta do entendimento faz uma pessoa fazer tolice na sua própria vida. Falta do entendimento faz alguém estragar aquilo que está construindo. Não saber sair do erro, entrar no certo. Não saber separar a culpa
da falta da sabedoria. As pessoas são culpadas toda hora. Se sente culpada, se sente inútil, se sente nada. Não é nada, pessoal, na sua maneira de entender. Porque não entende quem ele é. Não sabe o que Deus diz a seu respeito. Mesmo as pessoas não considerando o que ele se considera, ele não vai mudar, porque quem está se limitando é ele por si. Então, esta palavra que eu trouxe aqui de Deus, que me falou, é para limpar a nossa mente, não fazermos as coisas de qualquer maneira. Não corrermos também porque temos pressa, porque temos fé. Não se corre na vida. Quem tem entendimento não corre. Quem tem a noção dos princípios da ordem, faz cada coisa no seu tempo e tudo dá certo. May God bless you in the name of Jesus. Que a tua história não volte para trás. Vá para frente. Siga para frente. E nunca mais olhe para trás. Cresça, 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 cresça. Cresça em nome do Senhor Jesus Cristo. Cresça para uma nova dimensão. Cresça para um outro tempo maior. E a mão do Senhor te cubra. Deus já é para todos sempre. Em nome de Jesus Cristo. Hey. Oh, adora comigo. Assim que ouviste a palavra do Senhor, how excellent is seu nome, how excellent is your name, how excellent is your name, oh Lord, how excellent is your name, how excellent is your name, how excellent is your name, oh Lord, sing hallelujah, oh, adore, adore, hey, amen, hallelujah. Hallelujah! Adore! Oh, hallelujah! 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 Amen! Abençoe. E quem não dormia, quem não acordava bem, e quem sonhava comer, e quem sonhava ser perturbado, quem sonhava ser atacado por demônios, e quem passava ataque na mente e na alma, esse espírito abandone-te a você mesmo. Saia em nome do Senhor Jesus Cristo. Come out, you demon. I command you, come out. Larga essa família. Durma em paz essa pessoa. Doença, saia, vai-te embora. Eu ordeno uma mudança nessa pessoa. O seu destino que estava sendo enterrado
para o espírito da miséria, o espírito da feitiçaria, o espírito da morte, o espírito de fracasso. Get out, you demon! Come out, you evil spirit! I'm casting you out! Go away! In the name of Jesus Christ! Ordeno a bênção, a cura, ordeno a soltura dessa pessoa. Saia da coluna, saia da bexiga, saia da cabeça, saia dos olhos, saia dos órgãos dele, dos órgãos dela, saia da barriga, saia dos olhos, saia em nome de Jesus. Você não é tua esposa, não é teu marido esse que dorme com ela, com ele nos sonhos, espírito noturno, saia, vai te embora. Larga essa pessoa, larga essa criança, larga essa mulher, larga esse homem. Eu ordeno a soltura, ordeno a bênção. Os negócios que não andavam, os trabalhos que não andavam, o casamento que não andava, eu ordeno a mudança agora. A mudança, a mudança, a mudança. Receba a vitória em todas as áreas da tua vida, em nome de Jesus. Yeah, yeah, yeah. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit. Toda honra, toda glória para ti, Senhor. Por este dia abençoado, devolvemos todo o louvor ao Senhor e toda adoração ao Senhor. Obrigado, Jesus, por este culto, que esta palavra continue dentro de nós, a germinar, a produzir frutos e abundância, em nome de Jesus Cristo. Fique em paz. Amanhã, sábado, estamos aqui às 12 horas a cultuar com poder, ousadia e bênção. Venham todos entrar nesta bênção maior. Nesta bênção maior. Que o Senhor vos abençoe em nome do Senhor Jesus. Até amanhã. Fiquem em paz. May God bless you. Amém. Thank you.